Oi, meu nome é Denise Chaves. Eu estudo na Escola Estadual Professora Maria Avelina do Carmo, no segundo ano C. Neste vídeo, vou recitar um poema chamado Espelho, de minha autoria, para o encontro estudantil deste ano. Espero que gostem. Quem sou? Como sou? Às vezes eu não sei dizer. Me perco dentro de mim, me distancio do que sou. Me sinto como uma lagartinha que ainda não se revelou. Por ora me encontro, mas havia sido em vão. Era como um caranguejo fantasiado de camarão. Estranho, eu sei, mas era exatamente assim. Lá estava eu, tão perto e tão longe de mim. Quem sou? Como sou? Às vezes eu não sei dizer. Sabe quando você lê, relê e ainda não entende? Assim era eu, em minha mente, diferente. O universo que eu precisava conhecer, o universo do meu ser. Descrição ou exposição, aurora ou escuridão, calmaria, agitação, quem era eu na multidão? Quem era eu? Eu precisava saber. Mas como? Como saber quem sou, como sou? Às vezes eu não sei dizer. Me olhei no espelho, me vi tão superficial, então olhei dentro de mim. Minha alma era o espelho que mostrava o meu real. Eu estava ali e descobri que o meu universo é ilimitado. Quem sou, como sou, eu não só sei dizer, eu sei viver. Aquela lagartinha que vivia sufocada sem ar ganhou lindas asas e agora ela sabe voar.